E aí, galera, fazer uma manobrinha pra vocês aí.
Então, galera, tá colocado lá. Meio ruimzinho ali, porque tem um... É muito escuro lá dentro, você não vê nada. Ele é meio enviesado ali, ó. Aí eu não queria pegar esse tambor. E aquela parte ali, ó, que de lá você não consegue ver a cor dela lá. É branco. Mas tá aí. Vamos abrir o sider agora e vamos descarregar. Valeu, galera.